E aí galera, tudo bom? Daru viajando. Tô aqui em Cabo Frio, iniciando mais uma viagem de Cabo Frio para São Paulo, pela 1001. Hoje eu vou viajar no 1001, daqui de Cabo Frio para São Paulo. Nosso horário é 10h40. O preço da passagem para quem paga é R$206. Eu peguei na gratuidade jovem, eu paguei R$16. O meu horário é 10h40. Acredito que o ônibus é 2 andares, semileito em cima, leito, cama embaixo. A passagem no dia de hoje é vendida como convencional em cima, no meu horário. E a 1001 é uma das melhores empresas aqui do Rio de Janeiro. Eu gosto deles nas cores antigas, branco e azul, com cartas ali. Mas também tem eles nas cores cinza, que é a nova. Além da 1001, a gente também tem a Macaense, do grupo JCA e Cometa, onde é composto por 1001, Cometa, Expresso do Sul, Macaense, Rápido, Ribeirão Preto, Uemobi e Catarinense, Cruzeiro do Sul. Espero que vocês gostem dessa viagem. Curtam, comentam, se inscrevam, assiste nosso canal, segue no Instagram, compartilha no YouTube, se inscreve no YouTube, assiste no YouTube. Segue no Kawaii, segue no TikTok, Daru viajando. Vamos começar nossa viagem no nosso 1001 aqui. O nosso ônibus, o número dele é RJ108765. Semileito em cima, leito cama embaixo, como eu já prometi. Aqui está o nosso ônibus da 1001, de Cabo Frio para São Paulo. Ele parece ser um carro bem confortável. Nó, é um G8DD Paradiso 1800. G8DD Paradiso 1800. Plataforma 7 e vai destinar São Paulo, 10h40, plataforma 9. Esse é o nosso G8 por dentro, galera. Nosso Buzu, ele tem 46 poltronas em cima, semileito, geladeira com água, tá? Como a viagem começa aqui em Cabo Frio, o banheiro tá aqui em cima, limpo, olha lá. É. E tomadas aqui em cima, USB na lateral do banco ali, colchãozinho de perna pra deitar. Tá. Espero que vocês gostem da viagem.
da sugestão é essa. Com uma parada de 30 minutos lá em Itatiaia, tá? 30 minutos lá em Itatiaia, deve acontecer aí daqui a mais ou menos 2 horas e meia lá em Itatiaia, e depois seguindo até São Paulo, tá bom? As recomendações de segurança são sempre as mesmas, tá? O uso de segurança. Lá durante a nossa parada lá em Itatiaia, o veículo ele permanece aberto, desligado. A gente sempre pede atenção nos objetos que são deixados de rodar, apesar da parada ser um pouco mais tranquila. A única coisa também que eu peço atenção também é que lá na parada lá em Itatiaia, ela coincide com o horário do carro fazendo lá do Rio, para na hora do retorno, deixar atenção no número do carro e na plataforma para não embarcar no veículo errado. Bom, gente, uma boa viagem a todos aí. Qualquer dúvida ou imprevisto durante a viagem, podem me chamar aqui pelo telefone, tá bom? Um abraço. Falou, obrigado. Boa viagem pra nós. Galera, tudo bom? Daru viajando. Aqui, nossa viagem tá perto de acabar. Agora são 7 da noite, a gente acabou de passar em Guaratinguetá. O nosso ônibus tá seguindo aqui a 116 pra rodoviária do Tietê. A viagem foi confortável e boa.
O buzo é super confortável, irmão. Os bancos são semileitos de verdade. Vou fazer até reclinação aqui pra vocês verem. Tá no máximo, tá? O buzo tem água. Tem uma lixeira aqui depois da escada. O banco mais espaçoso e mais confortável pra viagem inteira é o 1920, que fica atrás da escada no segundo andar. Tem 8 poltronas leito-cama na parte de baixo. O nosso buzo é dotado de tomadas e Wi-Fi. O Wi-Fi pegou a viagem toda na estrada, o tempo inteiro. A gente fez uma parada de meia hora para um almoço, um lanche às 4 da tarde em Itatiaí, quer dizer, que é a divisa do Rio de Janeiro com São Paulo. Fez um desembarque em Resende e agora a gente está seguindo para o Tietê. A viagem foi confortável. A 1001 do grupo JCA, quando ela vende passagens com promoções, ela solta cupons de desconto do horário da madrugada, de meia-noite até as 5 horas da manhã, uma vez por mês, mais ou menos, durante certas datas. E aí ela libera passagens para um mês depois ou dois meses depois do dia dessa data de liberação. Então, quem ficar no site da 1001 ou no Instagram da 1001, vai haver passagens para 1001, para Cometa, para o Emobi, para Catarinense e para Expresso do Sul. Espero que vocês gostem da nossa viagem. Curtam, comentem, se inscrevam. Compartilhem no Instagram, compartilhem no TikTok e no Kawaii. E segue no YouTube, segue no Insta. Daru Viajando. Vou deixar aqui o link aqui. Aproveitem a nossa viagem e assistam as próximas viagens que a gente tem por aí. Obrigado por tudo. Acabou.